Senhor Nando, pode avançar. O senhor Colado pode entrar, um dos dois. Oi. Boa noite, Boa noite, pessoal. pessoal. Boa noite, senhor Paulo. Paulo. Boa noite, Tudo bom? Paulo. Seja bem-vindo. Paulo, eu vou te E a mandar. senhora. Ah, pode falar, senhor Marjó. Eu Desculpa. vou te mandar a camisa Ah, da então. campanha, Paulo. Sabe a importância que tem, né? De ser. Aí é só seguir as orientações do Tenente Strike. Ok, Felipe. Depois. Felipe. Depois, Ah, então, senhor Paulo, coloque-se é, atrás da pode senhora falar. Ana Júlia, se fizer o favor. Ana Júlia. Tá lá uma fila? É uma fila, exatamente. Ah, ok. Pronto, senhora. Obrigada. Boa noite a todos. Boa noite, Nadvone. Senhor Nando, pode avançar? Boa noite, Bruni. próximo. Senhora Aya, pode avançar até mim? Boa noite, senhor Nando. Pode ficar à vontade. Aqui do meu lado tem a cadeirinha branca. E uma bolinha, clica na bolinha. Senhor Nando, consegue me ouvir? Isso. Bom, pessoal, eu vou mandar o grupo, o nosso grupo Senhora de Dandor, civis para estamos quem ainda não aqui, tem. senhor Dando. Tá ok? Ok. Ah, Senhor isso é Nando? uma notícia. Senhor Paulo, pode avançar até a senhora Ana Júlia? Eu não entendi o que você falou. Pode avançar até ao pé da senhora Ana Júlia. Pronto, senhor Nando. Obrigada por vir. Senhora Aya, pode avançar. Obrigada, senhor. Boa noite, Aya.
bem com você? Boa noite, Joia, tudo bem? Eu acho que tá sendo errado. Não vejo Laia. Nada aqui. Então, tem uma bolinha ali no meio da cadeira. Branca? É isso, branca? Branca, isso, aí, ó. Aí você fica nela. Não, deixa eu sentar primeiro, aí depois você fica melhor. Fica sentada na cadeira. Israel Novaes, Matheus e Cauã e Matheus Fernandes, neste sábado, depois de estrelas. Agora sim. Caralho. Ai, é você, doador de sangue IRL? Aia? Senhor Guti, senhor Nick e senhora Bruni, podem avançar aqui até a senhora Ana Júlia, se forem o favor? E agora? Consegue ouvir? Aí, pronto, Aya. Obrigada por vir. Aya, obrigado pela participação. Então, o próximo pode vir. É, o que, que eu tenho que fazer? Colocar-se atrás da fila. Atrás do senhor Guti. Isso, pode ir atrás do Guti. O Nick tá enrolado aqui. Ah, obrigado, seu filho. Que mãe? Consegue me ouvir, dona Júlia? Boa noite, senhora Aya. E obrigado boa mais noite, uma Aya. Vez. Aya, volte sempre, Aya. Participar aí com a gente. Próximo.
Senhor Guto pode entrar? É só avançar até a porta que ela abre. Boa noite, Gotti. Seja bem-vindo novamente. Consegue me ouvir? Gotti? Na Júlia, obrigado pela participação. Também na Júlia, volte sempre. Poder participar das nossas atividades que são abertas. Obrigado igualmente, Ana Júlia. Muito bem, ótimo, obrigada por vir. Pode entrar, dona Bruna. Olá, olá, Dudu, seja bem. Boa noite, meu. Eu sento nessa cadeira aqui. Orgulha. Não! Não, não foi isso, não. Sou corajosa. Bruni, você é doadora de sangue RL também ou não? Não, eu não posso ser doadora na RL porque eu já recebi sangue. Ah, tá. Mas sabe da importância que é, né? Sim, ou... E muita, justamente porque eu já precisei. É, quem precisa sabe o quanto é importante, sim. E o meu sangue é difícil de achar, o suor negativo. Pode dizer ao senhor. Aqui é muito difícil encontrar negativo. Então eu batalhei pra caramba pra conseguir o número de bolsas, né, que eu precisava. Foi muito difícil, muito complicado. É um sofrimento. Porque muita gente não sabe como é, não quer doar, porque acha que vai passar mal, vai cair dura, pode pegar alguma coisa. A divulgação aqui no Brasil disso, né, dessa coisa de doar sangue, é muito pobre, por enquanto, na minha opinião. Eu acho. Não, aqui, cada 3 meses, o grupo do hospital... banco de sangue, ele sai nas praças, ou então marca no lugar assim pra doar sangue. E ele é bem trabalhado, sabe? É um grupo que ele trabalha sempre está lotado, sabe? Ele faz Entendi. Assim naquela doação e eles trabalham bem. Eu gosto desse trabalho. Muito bem, Bruni, obrigada por vir. Nada, foi um prazer. Eu não sabia desse detalhe de que quem recebeu sangue não pode doar. É, quem recebe sangue não pode doar. E tem toda uma coisa de medicação também, tem medicações que proíbem, né, fazem com que você não possa ser doador também. E além disso, desvia a altura. Eu, por exemplo, se eu
nunca tivesse recebido sangue, eu não poderia doar por conta do meu peso e da minha altura. Eu tenho 1,56m e agora eu devo estar pesando uns 48kg, então jamais me aceitariam. É um pecado tirar sangue da Bruni. Pois é. Jamais me aceitariam. Obrigado, obrigado, Bruni. Obrigado. Nada. A gente vê aí, viu? Obrigado, prazer também, seu Gilberto. Pode dizer ao senhor Nico para entrar lá dentro, senhor Marshall. Pode entrar no próximo. Boa noite, senhor Antônio. Boa noite, senhor Nando. Ou entrar, senhora, se pode ser possível também.